Estou aqui com o Alexandre Arnes, secretário de Meio Ambiente e Recursos Hídricos, com o Henrique Vilela, prefeito de Porto de Pedras, onde estou entregando um convênio entre a SEMAR e o Ministério do Turismo no valor de R$1 milhão para a construção da ponte sobre o rio Tatuamunha. É, são mais de 40 anos que a população de Porto de Pedras espera por essa ponte tão importante para o turismo e para a preservação do meio ambiente naquela região. E o ministro prontamente nos ajudou, disponibilizando essa quantia de R$1 milhão para que o governo de Alagoas pudesse construir essa ponte na região norte do estado. Em nome do povo de Porto de Pedras, gostaria de agradecer ao ministro Max e ao secretário Alexandre por essa obra de tamanha importância para o município de Porto de Pedras. Então, só tenho a agradecer em nome de toda a população de Porto de Pedras. Juntos, nós vamos resolver esse sonho que é muito antigo lá na população.